O governador Flávio Dino e o presidente da Assembleia Legislativa do Maranhão, deputado Humberto Coutinho, chegaram animados a Tuntum. Nós vamos participar de inaugurações de obras, nós vamos anunciar e dar ordem de serviço de 6 quilômetros de asfalto, que é a primeira fase do programa Mais Asfalto aqui na cidade de Tuntum. Tuntum é um cara especial, iniciei a política do deputado em 90, aqui em Tuntum, foram 7 eleições, sempre bem votado. E eu aqui tenho uma identificação muito boa com o povo de Tuntum. Verificação, amizade, uma paixão na política e aqui me sinto em casa. Flávio Dino e Humberto Coutinho participaram das inaugurações de 2 creches construídas com apoio do Estado, sempre ao lado do prefeito Cleomar Tema. Flávio é um homem que o Maranhão acreditou nele, tenho certeza que fará um grande governo. Humberto é um tuntuense, fazemos uma parceria política desde 1990, quando ele se candidatou pela primeira vez, é um tuntuense. E tenho certeza que Flávio e Humberto, governador e presidente da Assembleia, farão de tudo para ver um Tuntum crescer cada vez mais. Depois das inaugurações, o último compromisso do governador Flávio Dino e do presidente da Assembleia, o deputado Humberto Coutinho, na cidade de Tuntum, foi neste encontro com correligionários e eleitores da cidade de Tuntum. Não quero saber a cor da bandeira. Eu tenho a obrigação de atender e fazer tudo aquilo que está ao meu alcance. Eu digo a vocês, 25 anos é a idade do filho do Tema. Quando cheguei aqui, estava na barriga da mãe. Hoje é um doutor. Ele, com todos vocês, eu posso enfrentar de testa a testa. Posso enfrentar de frente a frente, porque nunca menti, nunca enganei para nenhum de vocês e não vou também enganar. E peço a Deus, nas minhas orações, ao mesmo tempo que eu agradeço a de vocês, Senhor, estou como estou, com essa aparência, as orações foram fortes. E muitas delas serão aqui de Tuntum e serei também grato por isso. Humberto Coutinho lembrou que 2 das mais importantes obras de Tuntum foram iniciativas do ex-governador José Reinaldo Tavares, hoje deputado federal. Quem não se lembra que quando ele foi ministro, foi ele que fez o acesso para Tuntum, foi ele que asfaltou toda essa cidade. Por isso, Zé Reinaldo, tem história, tem trabalho para vocês. Flávio Dino assinou ordem de serviço de pavimentação para Tuntum. Este professor acompanha o início do governo e aprova as primeiras medidas tomadas. Pegou um governo meio difícil, né? Mas a gente vê que as coisas estão melhorando, né? A gente acredita que as coisas vão dar certo, né? Governador, só uma avaliação da sua visita. Uma visita que conseguiu apresentar à população resultados concretos, seja pelas obras que foram entregues às comunidades. E fiquei especialmente feliz porque a população conosco, manifestando a confiança no nosso governo e nós fazendo com que haja medidas concretas e nas áreas principais do nosso programa de governo. Educação, saúde, apoio à produção, apoio à atividade do esporte, à cultura, oportunidades de trabalho para todos. Então, essa mobilização social significa a reafirmação que o Maranhão está no caminho certo.